Según Ghost of the Among Us, tu fudades. Experiência, fomos a reventar bombas. Legend Boy, já tem um vídeo para ver. Um vídeo do quê? Legend Boy, experiência, fomos a reventar bombas. Um vídeo para rir já. É amargo. E dá um pecado para o segundo. Decif, quer decifrar ou quer explodir? Deixa eu ver a experiência comigo. Hã? Decifrar, copo. O segundo gosta de batatinha. E o batatão. Mas já é máfia, deixa-me já é máfia. Devia dar para jogar, não ia ser fixe de máfia online. O que é que eu estou aqui a fazer, meu? A escada das putas. Olha, já está. Está aqui tudo aos pedaços. Uma desta, já decifraste o outro? Não. Mas estás a decifrar? Estás a conseguir? Estou. Não é fácil. Preciso comprar óleo, não? Está ali, olha ali. Na mesa? Não tem nada aqui. Ou é os do cofre? Eu apanhei uns títulos no cofre. É mesmo. Está aqui ninguém? Chega, irmão. Chega, irmão. Chula. Não, rendam-se na carruagem. Não, não dá, não dá. Olha, não estou conseguindo entrar. Não vai. Está parado, meu boneco. Olha. Acho que ela se. Olha, eu não queria vir para aqui. Ela se chama Zed Shield. Mas eu não queria vir. Eu não queria vir para aqui, cara. E é que não dá para a gente fazer nada daqui. Os gráficos ficaram piores, não é possível? Ficaram. Fogo! Até eu. Ei.
Que nojo. Anda que tu consegues, o show não está a bater a volta. Olha, eu já bati a volta. Levei um tiro. Restaurar. Eu já restaurei. Ei, mas eu estava. Eu estava a tentar coisar. Desgotada. Tentar checkpoint novamente? Sim. Ou repetir. Eu meti checkpoint. É isso. E tentei reanimar o Shogun, mas não consegui. Temos que ir com calma. Temos que virar maluco. Vamos dar uma expressão de papel. Foda-se. Vamos nesta carroça? Tomás, deita. Entrei lá dentro. Entrei lá fora. Entrei pelo muro. Catch your breath. Biohazard, this ain't over yet. Será que sou eu? Não pode por não ter passado eu aqui. Olha, eu acho que isto bugou. Ou tenho que te matar ao resto? Fogo, estranho. É sério. É sério. Já está, olha. Já está. Vá até o cemitério, já está aí para lá mais para a frente.
que era uma shotgun. Está andando, como voy, anda, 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 rápido. Eu subí, ya subí. ¿Conseguiste? ¿Cómo le caiu? We did it. We did it. We're home free. Sim, mas os gráficos estão mesmo esquisitos, mano, estas cutscenes. Estão podres. Vê-se tudo a tremer, tudo esquisito, tudo não sei o quê. As texturas assim esquisitas. Então lançaram esta merda, ainda nem estava a 100%. Só por causa do pessoal está sempre a mandar a vida não ter nada. Morrer bebe. Uma coisa é certa, mas vale esperar mais um bocadinho e vir as coisas em condições do que vir uma cagada. Digo eu. Não, eu nem prestei atenção. Estava a prestar atenção nos gráficos. Isso foi fixe, essa missão. Eu acho que era, devíamos ter morto tudo. Quando a gente matou tudo, já deu para ir para a frente. Bom, então foi aqui. Eu que entrei pelo muro. Expor a carroça à frente dos bois. Foda-se, o boneco do sábado. Ah, é mesmo feio, mano. E assim não tem mais. Não tem mais missões. Eu acho que só aparece uma próxima quando mudar de sessão. Por que é estúpido? Tem que mudar de sessão para. Ok. Deixa-me cá ver. Onde é que a gente está? Isso que é nojo, pá. Tomás, dormir. Deita-te.
Mano, ela não aparece mais, porque só tinha isto, não me digas, cara. Fogo. Até há outras oportunidades, vamos usar para isso. Então, estou com mais dentro. Mas é louco. Era a minha. Era que eu mudei de sono, não me apareceu missão nenhuma. Até fui outra vez àquela cena, a terra das oportunidades. Vou mudar para lá outra vez a ver se aparece. Pô, se só tiver isto aqui, meu Deus. Será? Não tem. É que chungo isso. A sério. Mas pode ser para um DLC para o single player. Não sei. Vou já ao poker. Onde é que é o poker? Estou incendo nisso. Deixa-me seguir. Caralho, esta sessão é que está com lag. Está mesmo cheio de lag. Oh, mas é que foi pouco xinho, pensei que ia ter mais, cara. Mas é pouco. Tinha mais ao início do jogo. Eu vou jogar outra coisa. Só ver onde é que é o poker.